Obrigado, pessoal. Está tudo bom? Podemos continuar a cavalgar as nossas guitarras. Aí vai. Uma homenagem para todos vocês que gostam de andar depressa e que sabem andar depressa, porque isso é mesmo mais importante, é saber andar mesmo depressa e em alta rotação. João Cabuleiro na guitarra, alta rotação, vai!